Otero. Bruno Mendes. Bruno Mendes fez de cabeça. Lá no cantinho, o Corinthians vai fazendo 1-0. Otero foi comemorar e comemorou bastante. Jogo também no intervalo. Dá uma passadinha aí pela classificação. Pra ver a situação nesse momento de Bragantino, também de Corinthians, que está ali no grupo do Santo André, que é exatamente o grupo A. Olha só, Corinthians está indo a 8 pontos, agora abrindo 3 de vantagem sobre o Santo André, que ainda permanece ali na zona de classificação. A próxima fase, Inter de Limeira e Botafogo, fechando aí a classificação no grupo A.